Ora, boas pessoal, e bem-vindos então a mais um episódio de God of War. A gente vai avançando. No último episódio não tivemos assim uma cena épica. Talvez a cena com a bruxa fosse assim mais épica. Mas não uma cena de combate. Foi mais provavelmente a evolução da nossa personagem, mais o RPG do jogo em si. It's sad the elves can't work things out. I'll find such a beautiful place, but war makes it ugly. You see with the eyes of a child. In war, a soldier sees beauty only in the blood of his enemy. The rest of him is lost, sometimes never to return. You know about war, don't you? Wars are fought for two things: survival or advantage. Battles may be won by the better soldier. Wars are won by those who are willing to sacrifice everything to ensure victory. Aqui este olho do coiso, a gente não consegue atracar aqui, pois não? Ah, conseguimos. Yo! Nista? O que é o Nista? Bom. Que é que a gente tem aqui neste lado? Agenda, bro. Teve aqui um monstro. Olha, encontramos mais uma cena. This is locked up good. Eu não percebo como é que a gente abre isto. Se calhar mais tarde. Mas pronto. E aqui, o que é que a gente tem aqui?
Ataque. Ver menu. Isto é o quê? Com caraças. É isso mesmo. Bacana. Não há aqui nada, pois não? Não. Pronto, esta parte já está feitinha. Vamos então para outra. Sindri said mother was a warrior. Was she in a war too? Of a sort. Her family was decimated by hostile rivals, and she alone survived. She walked the warrior's path, but her war was to live on. To brave an unforgiving world alone. And that's why she asked Sindri and Brock to make her the axe? She had the strength to wield such a weapon, and the wisdom to use it for good. She found purpose in protecting the weak. So, she'd help out the elves? No. Bom, cheirando que é aqui a nossa. Outra, é a nossa próxima paragem. Come to me! Leviantchenzvrnaxnik! Não sei o nome do machado. Nunca sei o nome do machado. Ok. Pá, cheira-me que a gente tem de subir. É o que me cheira, é que a gente vai ter que subir até aquela. Come. Motherfucker. At the red. Oh! Oh yeah!
Estou a ganhar o jeito desta cena. Desta motherfucker. Come look at this. Okay. Look at what, man? Nós temos este. Ok. Qual é este? Acho que é este. Fucking shit, e pronto. Passivo. Okay. Atreus, to me. I'm coming. Como é que é? A gente faz isto. Sim. Assim. Ok. Come to me! Leviathan versus runners. Not cool! You motherfucker! Hey. Oh! Quatro não! Então não... Não dá para reanimar-me?
Então a gente não vai lá, Fênix. Se é a opção, a gente não vai lá. Come to me. One more for the collection. Hell yeah. Come to me. What's that? Oh. Ah, ok. Estou-te a perceber. Eu estou-te a perceber. A gente preenche isto tudo. No máximo, largamos. A gente vem aqui. Como é que esta merda é possível eu rasgar os dois, o do meio e o de trás, e não rasgar o da frente? Alguém sabe me dizer o porquê?
Complicado. Muito complicado. Eu ainda não estou a nível 4. Complicado. Já lhe dei bué de dano. Já lhe consegui tirar bué de dano. Vamos andando. A gente já aparece. Quando tivermos mais forte, a gente já aparece. Father, do you ever know anyone else who heard voices? I knew desperate men at sea who, when our supplies ran dry, would quench their thirst by drinking seawater. They swore the sirens, evil creatures singing to them from nearby islands, were in fact their wives and daughters calling them home. They endangered the crew, steering us toward the reefs. Enough. The blue door! That's gotta be the entrance. Let's go! Careful, boy. What are they doing? The bridge is gone. They covered the crystal with that stuff. Why? To prevent reinforcements. Whoa! Não, não, não. Maybe we can fix the bridge from down there. Yeah, tens toda a razão. Mas antes vou procurar aqui alguma coisa. Okay, so that did something, I think. Wait, combined together like that, they kind of look like a room. It doesn't make sense. Come, back to the sand bowl. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui. A gente hoje teve aqui um... Okay. Tivemos aqui uma situação... Fomos aqui tendo uma situação onde...
houve mais dificuldade por causa do. Tanto por causa daquele gajo nível 4. Opa, tenho que colocar qualquer coisa. Como também para o nível. Como também para fazer as caixas. Mas pronto. Espero que vocês estejam a curtir, pessoal. Um grande abraço, um forte abraço, mesmo a sério. Um grande abraço. Espero que vocês continuem a ver. Espero que vocês gostem. Estejam a gostar. Um grande abraço e a gente vê-se então num próximo capítulo, numa próxima parte de God of War. Daqui é o vosso vizinho Jonas. Um grande abraço. Jonas, out.